Que legal, hein? Que bacana isso. Oi, Luiz, boa tarde. Ô, Fri, que bacana que você está aqui, Fri. Muito bom, hein? Fiquei muito contente de nós estarmos nos encontrando novamente. Muito bom. É isso. Haribol, Hare Krishna, Prabhu. Haribol, Hare Krishna. Bom, vamos lá. Nossas apresentações, né? O pessoal que está entrando de fora, o pessoal que não nos conhece. Eu sou Lalit Mohan e sou responsável do estudo Jagat de Yoga e Ayurveda em Santo André. E também pelo Ashram Jagat em Suzano, onde nós realizamos nossos retiros de aprofundamento no Yoga. Eu estou hoje aqui com essa pessoa maravilhosa, Trípala do Pedro, que é uma irmã Vaishnava, uma irmã espiritual. E nós já fizemos uma live junto, né? Fizemos uma, acho que foi minha segunda ou terceira live que eu tive conversando com a Pri, exatamente porque ela tem uma formação acadêmica, né? De neurociência, inclusive, no ramo da pedagogia, né? E antes, ela estava até o fim do ano, trabalhou por muitos anos, 10, 12 anos, na escola Dante Alighieri, em São Paulo, né? E nós fizemos uma live sobre a maternagem na quarentena, né? E foi bem interessante. Eu estou falando isso porque isso é um ramo de atividade ainda que a Priscila atua, né? Então, o pessoal que precisar de uma assessoria em relação à maternagem, né, pode solicitar os trabalhos aí da Pri, né? E hoje, o que nos trouxe hoje aqui é a, vamos dizer, a readequação que a Priscila fez, né, na vida dela para poder estarmos nesse período que estamos, né, nesse período de pandemia, né? E então, Priscila, por favor, né, eu quero que você se apresente e que você explique já para mim uma coisa que tem um nome assim muito gostoso de se pronunciar, meditare e cocinare, né? Nossa, ó, já tem sabor, então, por favor, Pri. Deixa eu só fechar aqui assim para só para não Claro, agora. refletir tanto. Ficou melhor. Deixa eu ver. Nosso amigo Sol. Tá pior, hein? Deixa eu Fica ver. melhor. Deu um claro razoável, isso. É, deixa eu só ligar a luz, só um instante. Tá, vamos ver como é que você. Ficou melhor. Bom, vamos lá. Eu sou pedagoga, psicopedagoga, especialista em neurociência. Atuo com crianças, formação de professores. Porém, nesses últimos dias, eu sempre cozinhei para hobby, por hobby. Eu sempre amei cozinhar. A gente é do mesmo templo, né? O templo Gaudiya Mata. O lugar onde eu sempre estava presente no processo da alimentação. Eu sempre cozinhei com muito amor, né, no, na cozinha do nosso templo. Porém, fecharam os templos e igrejas e eu fiquei nesse processo de cozinhar bastante dentro da minha casa, nesse processo de quarentena. Então, meditare e cucinare, ele é um movimento que vem antes da quarentena, né? É um estado de presença. Porque meditar não é só você ficar parado e buscar estar presente num processo silencioso, né?
Você pode estar parado dentro de alguma função, que é estar presente. E Exato. o ato de cozinhar é um ato de presença, né? E é onde a gente trabalha muito essa questão de vamos voltar no foco, o que, que a gente está fazendo, cozinhar com amor, cozinhar com presença. De todo esse processo, eu comecei a conversar com muitos amigos. E aí eles falaram, ai, posta aí o que, que você está fazendo, enfim. E aí eu postava, né, as coisas que eu estava fazendo. E aí eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou começar a colocar as receitas, porque eu sempre tive muito pedido de receitas. Eu tenho um irmão que mora na Irlanda, em Dublin, e ele gosta dessas coisas mais veganas, vegetarianas. E a gente faz o possível para que seja vegano. E se for vegetariano, que a gente utilize o leite que venha de uma produção humana, de uma vaca, né? De uma, que a gente fala que é uma vaca feliz. Não esse leite de mercado com várias toxinas. Então, a gente faz o possível que quando a alimentação seja vegetariana, que ela venha de um não sofrimento, né? E aí eu comecei a conversar com meu irmão, eu faço um dal de grão de bico que todo mundo é apaixonado, as pessoas pedem sempre. Ai, traz a prachada. As pessoas que não são da cultura Hare Krishna, eles acham que o dal é a prachada. Eu vou levar o dal de grão de bico. E aí eu postei isso pro meu irmão, e meu irmão falou, Priscila, coloca isso, publica, porque é muito bom. E aí eu comecei nessa onda da publicação. E aí eu comecei a conversar com muitos amigos fora do Brasil sobre a diferença do gosto das especiarias, né? Daqui e de lá. E aí a gente, toda a nossa ideia, é que a gente fala, quando a gente é vegetariano, as pessoas imaginam a gente comendo salada, né? Só salada. É, acha que vegetariano só come mato. Pois é, e não! Então vai. Então é assim que surgiu o Meditare Cucinare, né? Foi um movimento de presença, conversando com muitas pessoas, muitos amigos, com os meus familiares, nessa ideia de proporcionar um alimento que seja saudável e nutritivo. Certo. Muito bom isso. Aí agora você tem, então, você tem uma página, é isso, né? Isso. Trata, quer dizer, a página já existia, você já tinha essa fluidez tal da alimentação por conta do seu princípio mesmo, né? Do princípio vaishnava, do princípio védico, né? De respeitar. E é muito interessante essa questão do leite e tudo mais, né? É muito bom pontuar essas coisas, porque nesse processo todo, da quarentena, da pandemia, a gente tá tendo que realmente se readequar em várias funções, né? Então, o pessoal está aprendendo, aprendendo não, né? Porque, na verdade, toda essa questão das especiarias, todas essas questões da culinária, né? Antigamente, eu lembro muito bem, a minha avó separava algumas coisas e falava assim, ah, isso daqui é pro bolo. Mas a gente ficava pensando, né? Poxa, mas cadê o bolo, né? Aí o bolo foi feito só depois de um tempo, né? Porque existia um processo para você, sabe, se ralava o milho, se fazia alguma coisa com algum alimento, tinha que descansar, tinha que ficar de molho. Então existia toda uma preparação na culinária, né? Exato. As especiarias, a gente vê que é a mesma coisa, né? Precisa ter todo um trato com as especiarias, precisa ter todo um cuidado para que realmente as especiarias transformam, né? Elas dão um contexto assim no sabor dos alimentos. Então, é com base nisso que eu achei assim, muito interessante a gente estar trazendo essa conversa para as pessoas, né? E eu queria perguntar, então, a diferença, né, do que nós temos aqui no Brasil, aquilo que você está conseguindo, desses contatos que você tem, as especiarias da maneira que você está trazendo, trabalhando, né, qual a diferença disso, a qualidade, aonde que é produzido, assim,
tem uma, passa por que processo, vamos dizer assim, as especiarias que a Meditari e Cucinari têm trazido e têm feito receitas, inclusive eu vi, eu vou te perguntar, inclusive, sobre aquela coisa da fava de baunilha. Você vai me responder, mas depois tu vai me responder sobre a fava de baunilha. Que aquilo ali, olha, eu dei uma olhada naquilo, eu já pirei naquilo. Eu falei, meu, como que pode um negócio desse? Me responde primeiro isso, Pri. Bom, muito importante isso. É muito importante dizer também que a Cucinare e Meditare, ela transforma o ato culinário em uma oportunidade de presença, né? Isso eu já falei de meditação e atenção plena, para promover um bem-estar genuíno. E, claro, nada melhor do que utilizarmos ingredientes que sejam ricos, né? O que a gente vê muito no Brasil? Vou dar um exemplo do cúrcuma. O cúrcuma ali é alaranjado. E eu, quando me deparei com cúrcuma, eu acostumada com cúrcuma amarelo, sempre utilizei o cúrcuma amarelo. Fui viajar para fora, fui para Marrocos e de repente me reparei com cúrcuma laranja. Ainda perguntei, nossa, tem cheiro de cúrcuma, mas é cúrcuma, né? Açafrão? Sim, é açafrão. Gente, mas o açafrão não é amarelo? Não, não, esse é o açafrão. E eu fiquei com essa questão na minha cabeça. Como o açafrão no Brasil é amarelo e no resto do mundo é laranja? Porque na Itália também era laranja. Na Espanha também era laranja. E na França também era laranja. Voltando para o Brasil, eu conversando com amigos, aí o que eu descobri? Que o açafrão no Brasil é completamente legal, segundo, né, o órgão responsável pelas especiarias e pelos alimentos. Ordem regulamenta as ilegalidades. Pois é regulamentado que o açafrão aqui no Brasil pode ser misturado com o fubá. Nossa Senhora. Não é o açafrão puro. E aí eu comecei, nossa, mas que coisa! Já que não é um açafrão puro, como que eu posso me apropriar? Como meu organismo pode se apropriar desse açafrão com fubá, né? Aí eu comecei a estudar muito sobre as especiarias, e a porta do meu estudo foi o açafrão. E aí eu descobri o quê? Que o açafrão, para ser absorvido pelo nosso organismo, ele tem que ter algum óleo misturado. Por isso que na Índia a maioria da utilização coloca-se um ghee. Perfeito. E aí eu comecei esse processo de absorção do açafrão no meu organismo, a questão da imunidade, isso é comprovado. É claro, a gente não pode deixar só nas mãos do açafrão. Existe um conjunto para que o nosso sistema imunológico combate os radicais livres, que são como eu posso dizer, as visitas indesejáveis do nosso organismo. Conhecendo o açafrão, eu comecei a ter contato com a cozinha Vaishnava, né? Que usa muito cominho, né? Muita semente de coentro. E aí eu comecei a perceber que às vezes o gosto, o cheiro era completamente diferente do Brasil, né? E aí eu comecei a estudar sobre essa questão de solo. O que que eu compreendi de todos os estudos que a gente faz? Quanto mais agrotóxico você coloca no solo, que seja numa quilometragem distante, mas pelos lençóis freáticos, esse agrotóxico ele pode atingir até um processo de uma alimentação residencial no interior, um exemplo. E que pode, às vezes, até contaminar o agrotóxico, contamina os nossos lençóis freáticos. E aí, o agrotóxico, ele altera também o gosto, né? Ele quebra o gosto. E alguns lugares não têm essa substância. Por isso que ela é muito mais saborosa. Só que quando a gente tem acesso a essas substâncias que vêm de fora, o imposto é muito caro. É um absurdo. Então, você imagina que a cúrcuma pura, que aqui a gente tem uma que a gente paga 9, R$ 10 numa cúrcuma misturada, se a gente for pegar uma cúrcuma pura, a gente vai pagar R$ 30, R$ 20. Em torno de 25 a R$ 30, pouquinha cúrcuma.
E eu fiquei, puxa vida, mas que coisa. Quando você fala esse valor, você se refere a que peso, a que quantidade, a que gramagem? 20, 30 gramas. Ah, tá. Pouquinho. Ou seja, se transformar isso no quilo, né? Então, por exemplo, 30 vai ser 300, R$ 400 o quilo. Exato. Por conta de todo esse manejo de, enfim, de impostos. E aí eu comecei a conversar com os amigos, né? Uhum. E aí um amigo pra Bu me presenteou com algumas especiarias. Aí eu, puxa, eu acho que eu vou levar o movimento Meditare Cutinari de especiarias, de ter um acesso digno a especiarias que são, de fato, saborosas e que vêm de seus países de origem, mas que não tem esse absurdo de peso, né? De valor. De valor. Sim. Então, comecei a trazer, né? Receber de parceiros várias especiarias. Então, recebi cominho e semente de coentro da Índia. Recebi algumas especiarias de Marrocos. E recebi algumas especiarias da Itália. Algumas especiarias da França. E comecei a ver o quanto que tudo custou e dividir em gramas e cobrar isso para que a pessoa tenha acesso ao valor de custo. Certo. Então, hoje a gente pode ter acesso à mangiarona italiana, que é uma especiaria muito saborosa para molho de tomate, e não pagar os R$ 40, R$ 50 de 20 gramas. Né? De 5 gramas. 5, 6 gramas. E esse movimento, ele surge muito para quem curte mesmo a cozinha. Uma coisa que veio, que todo mundo enlouqueceu, foi a baunilha. Foi o quê? A fava de baunilha. Ah, sim, sim. Então, eu ia te perguntar sobre isso. Porque eu vi que você fez uma postagem sobre a fava e tem todo um cuidado, todo um processo para remover a, né? Eu queria que você realmente falasse sobre a fava. Porque, olha, foi de cara. Parece assim, meu, eu bati o olho e já falei, meu, isso, ela tem que falar sobre essa fava realmente, né? Porque, olha, fiquei assim encantado. A fava de baunilha, a gente fala que é mais cara que ouro, pelo incrível que pareça. Uma fava no Brasil, ela varia de R$ 50, R$ 45, até R$ 100 uma fava. Uma fava. A fava... E aí a gente, puxa, mas como que a gente paga tão caro numa fava e não utiliza, né, ela integralmente? Aí a gente entra, como que a gente trabalha com essa fava? E aí eu recebi algumas favas, recebi favas que vieram de Marrocos. A fava, ela tem origem no México. Os aztecas descobriram essa fava de uma orquídea para acrescentar essa fava no chocolate e as pessoas no ato de religioso. E os espanhóis ficaram encantados com o chocolate vanilado, né? Levou isso para a Espanha e chegou na França. Chegou na França, eles começaram a misturar a fava de baunilha no tabaco, também no chocolate. E aí eles resolveram começar a experimentar nos cremes, né? Então, a fava de baunilha ganhou muita força na França. E aí, da França, entrou pela Espanha, ganhou força na França, se espalhou pela Europa, entrou no Oriente. Perfeito. E o solo melhor que a fava ela se desenvolve, né? Que essa orquídea se desenvolve, é no ambiente tropical. Porém, chegou até Marrocos. E quando chegou em Marrocos, ela ganhou uma potência em sabor. É incrível. A fava de baunilha marroquina é uma das melhores favas que eu já experimentei na vida. E aí a gente recebe essas favas. E aí a gente recebe essas favas e a gente coloca
num patamar assim de, gente, o que que a gente vai fazer com favas de baunilha, né? As pessoas, não, mas a gente só não raspa. Não, a gente não só raspa, a gente utiliza até a casca. E como que a gente utiliza o extrato da baunilha? Aí a gente entrou todo nesse processo. Eu falei assim, nossa, eu vou começar a publicar. Porque eu comecei a ter tanto pedidos de fava de baunilha, mas tantos pedidos de fava de baunilha. Porque você imagina, chega uma fava de baunilha que vale R$ 100 e a gente cobra 35, que é o preço do custo da fava, né? O real no, na África, ele é, pelo incrível que pareça, tem um bom valor. Né? No mesmo tempo que na Índia, o real tem muito valor quando a gente compra o cominho e o coentro e os curries e as massalas. Então, dá sim para a gente deixar essas especiarias no prato de todo mundo. Voltando na fava, a gente começou a trabalhar com a questão do extrato, né? Porque a gente encontra essa essência de baunilha que não tem baunilha. Só tem o cheiro, né? É um xarope, excelente, um monte de mistureba que de baunilha não tem nada. E o processo para esse extrato demora 4 meses. Então a gente precisa de uma porcentagem de vodka ou de algum álcool de cereal, onde a gente coloca as favas dentro, né, do vidro com 250 ml para 5 favas. E a gente deixa no escuro, no esquece por quase metade de uma gestação lá no armário da cozinha. Depois você pode até tirar as favas, desidratar, triturar, misturar com alguma farinha, misturar com algum açúcar. Outra coisa que a gente faz bastante aqui em casa, que todo mundo ama, é o açúcar vanilado, o açúcar baunilhado. Você pega a fava, você abre a fava, tira as sementes da fava, coloca a fava dentro as sementes junto com a vagem, né? Com a fava aberta dentro do açúcar e esquece. Certo. Esquece por uns 2 meses e aí esse açúcar ele vai tomar conta. Eu costumo usar o açúcar demerara. Já usei também o açúcar de coco. Nossa, fica incrível. Depois você coa, aí você pega um pouco da fava e da casca, tritura no liquidificador com um pouco de açúcar. Aí você vai coar novamente. Isso depois de um tempão. O que ficou, eu costumo deixar para amornar o leite vegetal do chai. Certo. Ou seja, usa tudo, né? Tudo. Então é uma fava que vira açúcar, que vira a farinha e que dá um saborzinho ao chai. E a essência, o extrato, nossa, dá para fazer bolo, panqueca, no, temperar também o chai, o chocolate quente por anos. Você faz assim um litro, vamos dizer, quantidade se faz com uma fava para do extrato? Um extrato são 5 favas, 250 ml. Fica bem concentrado. Você costuma utilizar uma colherinha de chá quando você Deixar. vai fazer os preparos. Então, uma colher de chá de 250 ml dá para muito tempo. Você pode reduzir. Você pode fazer 4 favas para 200 ml, 3 favas para 150 ml. Tudo depende da maneira do fluxo que você usa o extrato de baunilha na sua casa. Então, são 50 ml de álcool de cereal e vodka por uma fava, né? Perfeito. 100 ml, 2 favas. Porque você tem uma maior concentração das propriedades. O álcool, ele vai tirar toda a propriedade, todo o sabor da erva e ela vai e ele vai criar o aroma, né, dentro das preparações. E quando você cozinha, o álcool vira vapor, né? O álcool ele desaparece do alimento quando você cozinha. Oi? Perfeito. Não, então, é isso que eu estava completando. O álcool desaparece e evapora. Desaparece. Perfeito. E aí Bom. você tem só a essência.
Perfeito, hein? Nossa, é maravilhoso. Eu vi a postagem que você fez, achei muito interessante. Por isso que eu falei, meu, achei fantástico isso. E eu quero, então, continuando aí com o questionamento, em questão de saúde, Pri, vamos pegar as especiarias, né? Porque nós sabemos, por exemplo, ah, cravo, você vai lá no site de holístico e tem lá ervas, faz banho, faz escaldapé, faz isso, faz aquilo. As melhores especiarias que você pode estar pontuando para o conceito de tratamento ou para fazer, por exemplo, mesmo uma combinação com o alvo que possa servir de uma medicação, de um remédio, alguma coisa assim, né? As especiarias dentro de um contexto de saúde. O que você fala para nós? Sim. Sim, a gente utiliza em casa sempre, desde chás, banhos até temperos. Então, a gente temos o chá de erva cidreira. O chá de erva cidreira para acalmar. Eu tenho uma filha adolescente. Tá conseguindo ouvir? Tá. Tenho uma filha adolescente, então o chá de erva cidreira, ele é ótimo para as questões de TPM, de cólica. Então, a gente usa bastante, né? As ervas cidreiras, né? A melissa, o capim-santo, a camomila, no processo que você precisa relaxar. Então, quando você precisa descansar, você precisa dormir, você está muito preocupado e você precisa desligar da preocupação mesmo. Então, a gente toma o chá de camomila. Agora, quando a gente precisa de atenção, de concentração, a gente busca o chá de alecrim. Que só o aroma do alecrim, ele faz com que você tenha presença, né? Tudo isso, eu sou também estudo neurociência, né? Me formei em neurociência. Todas essas substâncias, elas atuam no nosso cérebro e elas provocam manifestações de alguns transmissores de conexões com outros, para que a gente consiga manter uma mente sã. As ervas, ela auxilia no processo da mente sã. O alecrim, quando você toma um banho de alecrim, você toma o seu banho higiênico. E aí você faz um chá concentrado de alecrim e joga no seu corpo no final desse banho. Você vai ficar com o cheiro do alecrim. E só o cheiro do alecrim vai te liberar uma possibilidade de presença, porque ele atua no seu cérebro de uma maneira que libere um neurotransmissor para que você tem essa presença, né? Para que você esteja presente, concentrado. A gente fala que alecrim é uma planta do cérebro, é uma planta para concentração, né? Eu até recebi um dia desses um anúncio sobre isso de um amigo. A mesma coisa a camomila, que te libera uma calma, uma tranquilidade. Então, naqueles dias que você está mais ansioso, principalmente na quarentena, a gente fica mais ansioso, a gente fica mais agitado. Então, a partir do momento que a gente toma um banho de camomila, a gente dá uma tranquilizada. Isso são os chás e os banhos. Agora, na questão de ingerir as substâncias que quebram radicais livres, né? Pó de gengibre. E é tão fácil de fazer o pó de gengibre, o pó de açafrão, que é o cúrcuma. A gente tem também as propriedades que liberam, que combatem os radicais livres, que é o coentro, o cominho. Então, as especiarias, elas não são só para aromatizar os alimentos, mas elas também entram em nosso organismo como grandes combatentes de serzinhos indesejáveis, como os vírus e as bactérias. Prabu, quando tava para ter o Ravi, eu tive uma infecção de urina muito forte. E aí a médica falou, olha, você pode tomar antibiótico. Claro que isso não vai fazer bem para o bebê. Eu falei, não, vou tentar da minha maneira, né? E o que eu comecei a fazer? Comecei a tomar gengibre em pó com mel, com um pouquinho de própolis e limão. E passei uma semana nesse processo.
voltei ao médico. A médica falou: Nossa, você tomou o antibiótico? Eu falei: Eu não tomei antibiótico. Ela: Mas você tá ótima. Eu falei: Eu me curei com gengibre, né? O gengibre, ele é um anti-inflamatório, ele combate infecções, principalmente nas vias urinárias, né? E aí me curei. Então, existem muitas maneiras da gente, claro que existem. Momentos que não dá, a gente precisa de um alopático, mas antes eu sempre procuro me curar com as ervas, com as especiarias, antes de passar para o alopático. Às vezes não tem jeito, tem que tomar antibiótico, mas antes eu tento. Ah, com certeza, né? Mesmo assim, dentro do yoga, eu falo muito pro pessoal aqui, né? E tem sido interessante. Aconteceu também, assim, coisas que às vezes eu já pedi para os meus alunos, né? Olha, se tiver alguma patologia, se tiver algum desconforto, por favor, me avisa antes para a gente pensar em algum procedimento dentro de alguma postura, dentro de alguma coisa. Porque sabemos o quanto uma postura de yoga ela pode trazer muitos benefícios. Assim como, né, quando você falou aí do alecrim, né, das ervas, né, o nosso foco é esse, eu só dei um exemplo, né, mas o nosso foco é as especiarias. Lá no Ashram, em Suzano, você conhece, já teve lá. Eu tenho muita coisa lá, eu falo para o pessoal, né, eu não me preocupo. As bananas, eu tenho quatro espécies de bananas, elas nascem porque elas têm que nascer. Eu não tenho tempo para plantar, separar semente de banana, não sei o quê. Um dia eu tive na casa do Sundara e eles lá separam as sementes, né? Separavam as sementes da banana tal, e até me deram, né? Mas, olha, eu nem fiz conta disso porque, assim, as coisas lá nascem naturalmente e a gente vê a diferença do sabor, né? De uma fruta colhida, a gente tem várias espécies lá, e quando eu trago para os alunos, eu tenho trazido muito agora, o pessoal fica encantado com o sabor, porque é uma coisa impressionante. E você, quando falou do alecrim, eu lembrei, né? Eu, nessa situação toda, né? Você falou do foco, do estado de vista, instintivamente, com tudo que está acontecendo, eu cheguei um dia lá, falei assim, passei assim pelo corredor que vai para casa, né? Você conhece lá, e tem um pé enorme de alecrim, né? Aí eu já tirei logo uns três galhos do alecrim, Ai, que maravilha. tá? E deixei na água corrente assim por alguns instantes, botei dentro de uma jarra com água e tampei, botei dentro do armário. Olha, no outro dia, quando eu abri o armário, a casa cheirava alecrim já. Eu já tinha sentido o cheiro do alecrim, né? Então, assim, a gente sabe disso. As propriedades são, assim, maravilhosas da gente estar adquirindo, estar tendo acesso a esse tipo de especiaria, né? Saber que tem uma pessoa como você, que tem todo esse trato, todo esse carinho e que, principalmente, tem a intenção de Bhakti, né? Tem a intenção da devoção, tem a intenção do amor, tem essa coisa toda, né? Então, eu quis falar sobre isso, aproveitar também sobre o gengibre, né? O gengibre, nossa, é fantástico. Para cozinhar e tudo, porque às vezes o pessoal raspa o gengibre e joga fora a casca. Eu pego a casca raspada e jogo dentro da chaleira, do bule, da leiteira que estou fazendo chá, entendeu? E aquilo fica curtindo, né? Então você pega um complemento e tal. Nossa, o gengibre é muito, muito bom. É o dia todo chá, né? Tomando chá que tem gengibre. Você pode quebrar com alguma outra coisa tal. Acho interessante, né? Mas a especiaria é uma coisa assim fantástica dentro da culinária, né? As pessoas não têm ideia disso, porque nós estamos acostumados ao padrão alho e cebola, alho e cebola. Então, tudo que vai fazer tem que levar alho e cebola. Não estamos dizendo que não tem propriedades boas o alho e a cebola. Ele pode ter propriedades boas,
Mas são alimentos tamásicos, né? São alimentos mais saudáveis e tal. Então, isso que eu queria falar do gengibre. E uma coisa que me chama a atenção, que eu quero te fazer uma pergunta sobre isso, e eu fiquei assim meio intrigado, que é, eu acho que vai ser muito esclarecedor para as pessoas, tá? Eu não sei que nível você chegou de ter acesso a isso. Se você teve, você conta para nós, porque eu acho que é uma coisa, é curioso isso. É sobre a papoula, que é considerada um ópio, né? Mas, na verdade, né, ela pode ter essa finalidade, mas, na verdade, ela é muito bem aproveitada dentro da culinária, né? Então, eu queria que você falasse um pouco agora sobre essas coisinhas maravilhosas. Ah, e a papoula é incrível. Eu tive uma experiência com a papoula recentemente, né? Eu recebi, sim. A papoula que eu recebi, ela ficou apreendida, né? Foi quando eu descobri que realmente ela é um opioide, ela é proibida no Brasil, e aí a gente tem que comprovar que a gente tem um uso. Da onde você tirou que você ia ter papoula? Para onde? Por quê? Então, eu não sei quais são as especiarias que chegam. Sempre é uma grande surpresa. Ah, tá. Sempre. E essa papoula veio da França. O pessoal te mandou uma especiaria. Ah, ó, Priscila, tô mandando, acompanha. Aí ficou apreendido, percebi, claro. Tive que ir lá e dar satisfação. Só que eu tenho uma MEI, porque eu já trabalho com cozinha, né? É, o meu grande hobby, a minha grande paixão sempre foi a culinária. Né? Hoje, eu ganho um pouco, tenho o que está me mantendo nesse finalzinho da quarentena é a culinária, porque eu também faço pratos para vender, eu faço congelados, enfim. E a papoula a gente utiliza muito no sorvete de baunilha. A gente faz o sorvete de baunilha com a base de banana, que é a biomassa, e você coloca um pouco de baunilha. A base de banana biomassa, com a banana verde. Isso. E Perfeito. a gente pega a banana, mistura a banana com a baunilha, com a essência, e depois a gente coloca um pouco de semente de papoula em cima do sorvete. Incrível! Colocar, sementes de papoula no pão, na massa de pão. Incrível! Lindo. Papoula é você colocar para temperar uma salada. Enfim, é maravilhoso, é incrível, né? Quando a gente utiliza a semente de papoula, a gente dá um ar. É um crocante, uma explosão de sabor na boca. É uma explosão de sabor. Por isso que eu falo, é meditar e cutinar. E quando você se alimentar, você tem que sentir o alimento, né? E o que o alimento está proporcionando em você. Quando você sente a essência de baunilha, você sente o amor. Por isso que a baunilha é relacionada ao amor. Quando você sente a camomila, porque a gente às vezes faz um pão, um bolo de camomila também. Você sente aquele acolhimento de vó, a mesma coisa quando você faz um bolo de lavanda. E a papoula você sente uma explosão, sabe? É uma alegria, né? É um elixir muito bom. E aí, quando a gente trabalha com a papoula, nesse sentido culinário, eu falei, puxa, que legal, vou receber papoula, né? Quando eu receber papoula, que a gente tem um pouco de noção. Puxa, ficou apreendida, a gente vai ter a liberação, mas eu vou fazer um bolo de papoula. Bom, enfim. Tivemos que comprovar que tive que comprovar que eu tenho uma MEI, que eu trabalho com culinária, e aí consegui a liberação da papoula, paguei uma taxinha para isso. A papoula, ela é utilizada como opioide, e eu nem fazia ideia disso. E aí, estudando mais a fundo, o que eu pesquisei é que a papoula, e que muitos amigos falaram também na página do Facebook, no Meditar e Cutinari, que me mandaram mensagem, foi, Pri, a papoula verde, ela é utilizada para opioide, mas essa em grãos, ela marrons, pretinho, ela não é utilizada para fazer isso. Bom, enfim.
E aí eu não sabia, fiquei descobrindo, descobri isso agora, e mas a minha utilização é culinária também. Poxa, Pri, até isso você já passou, né, meu? Já. E é quando você diz ela verde assim, você diz da folhagem, é isso? É Não, um da outro. própria semente. Própria semente, Da própria tá. semente. É um processo que faz com que ela se torne o ópio e o outro processo que permite usar a semente. É Isso. Isso. a papoula você também. Então você faz o quê? Você também distribui ela, vende ela como semente para a pessoa usar na culinária? Como é que é isso? Então, a papoula, infelizmente, a gente não pode comercializar. Ah, Né? ok. Aí, essa papoula ficou de presente para mim. Entendi. Essa papoula, correto. Então ela não é para comércio, né? Não, não Mas pode eu. ser comercializada no Brasil. Perfeito, perfeito. Aqui acho que é até proibido, não é? Eu não Está sei. proibido. Não, não... É proibido aqui Está essa questão proibido. da. Tá. Perfeito, Pri. Eu queria também, dentro dessa proposta sua, então, e desse gancho que a gente pegou aí em relação a fornecer papoula, né, meu? Daqui a pouco a Priscila está lá sendo investigada. A nossa live vai abrir uma Meu Deus. investigação. Mas, dentro dessa proposta toda da Cucinari, como que você faz essa distribuição, então? Como é que você organiza isso? Você entrega o tipo de embalagem? Como é que você. Porque tem toda uma coisa com a questão do meio ambiente, Sim. então, o tempo que demora para o produto chegar. A garantia da validade desse produto. Eu queria que você falasse também um pouco disso, dessas questões mais técnicas que envolvem esse fornecimento das especiarias, porque o grande propósito também é esse, né? Como a gente tem falado, ela tem essa outra atribuição e ela distribui as especiarias também, né? E a que tipo de gramagem. Então, eu queria que você passasse essas informações técnicas de como gira essa engrenagem da Cucinari. Tá. É, o Mejitério Cucinari, ele é um projeto meu e eu trabalho com ele por ele, né? E é o que está preenchendo a minha quarentena. A gente armazena sempre em potes de vidro com tampa de cortiça, que é a rolha, né? Tá. E são embalagens de 60 ml e a gente coloca gramas. A quantidade de gramas, ela varia de 10 a 25 gramas, depende da especiaria. Tá? E o valor também varia. Então, a gente tem de R$ 8 especiarias até no máximo R$ 45, R$ 35, que é a fava de baunilha. Agora, a nossa leva de fava está em 35, chegou a 50, com um Tá. dólar a 5,99. Tá. E aí, deu uma baixada, deu uma estabilizada. A gente conseguiu também uma fava do México, que é um preço mais acessível. E aí, vai em torno de uns 30 a R$ 35 a fava. A fava de baunilha, ela vem enrolada em um plástico. Por que ela vem enrolada em um plástico? Porque ela precisa manter esse processo mais quentinho Tá, para poder manter as suas propriedades. Já os demais grãos, as ervas, para. só uma questão então, Pri, para deixar mais esclarecido para o pessoal. A fava, a distribuição dela, você mantém ela nesse plástico, na embalagem. Você não Isso. faz aquele processo da mistura com o álcool ou com a vodka, não. Não, não. Tá, isso Eu ensino. Isso, eu ensino a pessoa a fazer o extrato, mas eu não vendo o extrato, perfeito, perfeito. né? Eu ensino as pessoas a como utilizar especiarias. Elas compram essa, que nem o Zaatar. O Zaatar, ele é uma especiaria que tem leva cominhos, semente de gergelim, várias especiarias.
E até uma semente de uma planta que ela é um pouquinho amarga, mas você não sente esse amargo na especiaria. E o za'atar aqui é muito difícil de encontrar. Essa planta que é amarga é impossível. Se você encontrar, você paga R$ 1.000, R$ 2.000 em torno o quilo. Eu consegui 100 gramas dela e a gente, dentro dessas 100 gramas, a gente tenta dividir nos valores e dá para cobrar 20 gramas, R$ 35, né? Essa especiaria do za'atar. Za'atar é dá para você fazer um tempero de uma coalhada, de um creme de ricota, dá para você fazer espirra, comer. Gente, é incrível, né? Então, nós temos. Vai nessa embalagem O do za'atar? dos atalhos. O za'atar, 20 gramas, a gente, se não me engano, tá R$ 12. Tá. 20 Mas eu, gramas do. quais especiarias que você compõe nele? Então, o za'atar, ele já vem pronto, né? Ali. Ele tem o gergelim, ele tem cominho, coentro, e ele tem uma erva que agora eu esqueci o nome, mas espera que eu vou ver aqui rapidinho. Ele Não. é uma parte de uma planta e ela é um pouquinho amargo, mas ele não deixa amargo. Perfeito. Né? E é incrível, deixa eu só ver. E a gente também tem só isso que você encontra. Ela veio do Líbano. Eu vou puxar aqui o nome para você, que é um nome muito difícil. E essa eu tive contato agora, viu, Prabu? Eu não tinha tido contato com essa planta, eu nem sabia que essa especiaria existia. E para mim foi uma grande alegria, porque eu descobri nesse projeto do Meditare Cucinari de um pessoal que veio do Líbano, que foi morador aqui do meu prédio, Certo. foi para lá e encaminhou. É incrível. Então, ele é composto por sumagre, o nome. É lindo. Ele tem pimenta, né? Pimenta branca, pimenta do reino, sumagre, gergelim e alfafa. E é um. E essa embalagem vem 20 gramas, custa quanto? R$ 12? R$ 12. Já vendeu. Já Já vou. vendi tudo! Vou aí buscar. Deixa eu te falar. Olha só, Lalite, eu estou no nono lote em 4 dias. Ah, que bom Muito isso. bom, porque é um projeto sem fins lucrativos, não tem, nem temos fim, não queremos lucrar com isso, né? Claro, a gente cobra uma taxa de entrega. E o que eu lucro? Quando eu vendo os alimentos com as especiarias, né? Eu comercializo também os alimentos prontos, né? Muito Para congelados, para descongelar, enfim, preparar em casa. interessante o que você estava falando, que dá para fazer a mistura, né, em alguns produtos. Você estava falando, conclui isso, né, com esse produto. Isso. Nós temos também as masalas. A partir do momento que a gente sabe o que a gente gostaria de ter numa preparação, um exemplo, poxa, eu quero fazer um doce, né? Eu quero uma masala para doce. A gente pode pegar um pouco da casca de laranja, que eu gosto de dizer, eu aproveito todas as cascas para bolo. Sim. A gente desidrata as cascas e pode fazer farinha. Então, eu tenho. Farinha de casca de uva, de Perfeito. casca de beterraba, né? Sim. Isso, na maioria das vezes, eu cozinho com casca, para a gente consumir todas as propriedades mesmo do alimento. Eu costumo comprar alimentos orgânicos, né? Sem riscos de agrotóxico, de produtores mesmo, né? Essas cestas que a gente encomenda. Tenho vários lugares, né, que eu compro. E a gente aproveita para fazer as farinhas e utilizar em todos os alimentos, que são as masalas, né? Você pode pegar um pouquinho da farinha da casca da laranja, pegar um pouco da canela, pegar um pouquinho da pimenta do reino, um pouquinho da noz moscada, misturar tudo e fazer sua masala, Com certeza. né? Outra coisa, a banana. A banana, eu
tem um, na minha página eu dou a receita de fazer carne louca com a casca da banana. Certo, certo. É incrível. A gente pode aproveitar tudo do alimento. Ah, com certeza, né? Eu vejo isso, eu falo isso para as pessoas, né? O quanto a gente tem, assim, uma falta de consciência, né? Uhum. Porque é como eu falei, é uma questão das vós, das babas, né? Que uhum. sempre aproveitaram tudo, né? Sim. E eu falo até, eu até brinco com o pessoal, né? Hoje em dia tem muita gente aí fazendo a propaganda da compostagem, não sei o quê, né? Uhum. Mas a composteira na casa do meu avô era um buraco cavado no chão, uhum. aonde você colocava os resíduos ali, aquilo, né? Uhum. E realmente e virava uma fermentação, virava um processo onde você ia cavando, transformando, e depois você fazia num outro local, você tinha um vamos dizer, um terreno, um espaço, né, onde você, até mesmo antigamente as casas eram assim, né, as casas não tinham garagem, as casas tinham um jardim, e muita gente plantava algumas coisas, né. Então é muito interessante esse conceito, né, e eu acho que é importante a gente estar trazendo, estar com você aqui, para as pessoas irem abrindo as possibilidades, né? Enxergarem as possibilidades, né? Porque tem as especiarias, tem as coisas maravilhosas que estão aí para a gente poder dar o sabor aos alimentos, mas também a gente tem que estar desenvolvendo esse estado de consciência presente com a situação que nós estamos vivendo para poder reaproveitar tudo, né? Reaproveitar, eu faço farofa com a casca da banana, e quando é a banana de Suzano, então, eu falo do Acha, pelo amor de Deus, é um sabor totalmente diferente, né? Então, já fiz algumas prachadas, né? Uhum. Há 2 semanas eu fui levar um material, umas doações pro pessoal do templo, laranja, essas coisas, né? E o pessoal sempre pergunta, né? Ah, e aquela taioba? Porque, tipo assim, meu, o cara compra taioba ou encontra folha de taioba por aí, mas quando pega de um cara assim que tem uma origem, uma procedência e não tem o agrotóxico, né? É fantástico, né? Eu realmente eu fico assim muito satisfeito de estar fazendo essa live novamente com você, trazendo assim, para o pessoal ter acesso a isso, né? A essa adequação nova que a gente está vivendo, né? E o que eu acho que é muito importante mesmo, né? A gente vai estar falando muito mais, tendo muito mais oportunidades. Então, eu acho que mesmo que acabando tudo isso, as pessoas vão estar com a mente muito mais aberta, muito mais auspiciosa para entender esse processo que a gente passou, né? E que a gente vai ter princípios para dar continuidade, vamos dizer assim, né? Muitas sementinhas vão estar plantadas, né? Então, é isso que eu queria falar. Quero deixar as considerações para você. A gente acha que tem uns 5, 6 minutos, Pri. Então, eu não quero chegar lá no fim, porque senão eu quero poder salvar, para poder deixar no IGTV, né? E é isso. Você fala de novo da sua página, fala. Sinta-se à vontade para fazer aí. Eu queria saber a entrega. Você falou sobre o custo da entrega, tal. Até que raios não, até que distância você faz essas entregas para o pessoal, Pri? Sim, eu costumo cobrar a taxa da gasolina só. Meu carro, ele roda 1 litro, 9 quilômetros, 10 quilômetros. Eu só cobro a taxa de gasolina para entrega. Eu costumo ir no raio até no máximo de uns 20, 30 quilômetros. Passou disso, eu encaminho por correio e tem a taxa do correio. Então, a única coisa que a pessoa ela vai ter um gasto maior é com a taxa, mas ela vai poder ter as especiarias de todos os lugares do mundo no prato dela. Uma coisa muito importante também, Prabu, Eu estou falando eu acredito. uma coisa aqui, Pri. Eu vou fazer uma coisa aqui agora. Eu vou dizer para as pessoas o seguinte: como eu estou aqui na região do ABC e tudo mais, tanto as pessoas vão poder ter acesso à sua página, tratar direto com você, mas se alguém tiver interesse
e as pessoas podem também me acionar, fazer com que a gente forme assim um grupo, alguma coisa, para facilitar essa coisa de distribuição. Então, eu me ponho à disposição para já Ah, te virar gratidão. toda a base para isso, tá bom, Pri? Obrigada, tá bom. Eu tenho ideia assim de ter uma loja, alguma coisa online também para os materiais de yoga e a gente acrescenta tudo isso, Pri. Então, Que pessoal ótimo. sintonizado com a gente, meu, é só pedir que vocês vão receber. Desculpa, Pri, continua aí. Gratidão. E a minha página também está aberta para divulgação da sua página, Jaga. Lalite, vamos nessa corrente do bem, que eu acho que é o que a quarentena trouxe para nós, união, né? União e pensar na saúde do outro de fato, né? E quando a gente trabalha com alimento, a gente pensa não só em nutrir o corpo, né? A gente pensa no bem-estar que aquele alimento ele proporciona para outra pessoa. Quando a gente constrói um alimento, a gente faz uma preparação, a gente pensa num sentimento que a gente quer que isso, né, se manifeste no outro. E é algo que a gente que eu trabalho muito dentro de casa, né? Eu estudo o sentimento que eu gostaria de proporcionar, né? Então, se eu quero algo, um sentimento leve, eu não vou proporcionar um alimento pesado, né? É uma alegria num doce, um amor num doce. Então, é dessa maneira. E aí, quando a gente entra no Meditare Cucinare, que você vê muito sobre as ervas, muito sobre a cúrcuma, muito sobre o gengibre, gente, isso é muito bom para o sistema imunológico na fase que a gente está vivendo, né? É, eu acho que é um ato de ajuda também quando a gente tem uma página tanto de yoga quanto de alimentos que seja de uma maneira construtiva para ajudar a população a passar por essa fase de maneira saudável. Porque a ideia é a gente se prevenir, é trabalhar com um processo de prevenção, né? Quando você ali se alimenta bem, pratica yoga, tem uma rotina saudável, né? De não fuma, não bebe, dorme bem, você fortalece o seu sistema imunológico, né? E isso foi muito bom. O que eu sinto de retorno do Meditare Cucinare é muito isso. E do Cucina e Cucinare, que é a minha linha de alimentos, as pessoas estão também encantadas, né? Que é quando eles têm acesso aos alimentos prontos, né? Tudo isso que você está falando, a gente sabe, eu falo também aqui muito, está dentro desse conceito holístico, dentro dessa questão milenar que é o Ayurveda, a questão do dormir, a questão do acordar, né? É que nós fomos, a sociedade foi colocando padrões e a gente, do dia a dia, né? É celular, é um monte de outras coisas, é as tarefas e chega no fim do dia, as pessoas precisam, querem alguma coisa e ainda vão buscar alguma coisa na noite. E aí elas acham que dormir, acordar tarde, dormir 9, 10, 8, 9 horas, mas acordar às 10 da manhã, às 11 da manhã, elas acham que isso é normal e não é, Não. né? Então, tem todo um conceito de qualidade de vida dentro dos princípios, das rotinas diárias que o yoga, que o Ayurveda e que a própria a médica traz para gente, né? Nós estamos no último minuto. Eu quero agradecer muito mesmo de coração. Faltou muita coisa para falar, eu tenho certeza, porque olha, eu queria até chegar na abordagem da temperatura do fogo, aquela Ah, coisa sim. do processo de alquimia, sabe? Então são coisas assim, são coisas fantásticas. Então, pessoal, visitem a página da Pri Pedroso, Obrigada. Meditar Culinário, e é isso, né, que nós temos para hoje para vocês. Eu só quero dar o último recado, que é assim, à noite tem uma live espetacular com a minha Flávia, que é sobre a gestação na quarentena. Então, por favor, aguardamos vocês. Pri Pedroso, muito carinho, muito, olha, muita energia. Hare Krishna. Hare Estou Krishna. muito feliz. Obrigado, Pri. Obrigada. Tudo de bom. Até logo. Hare Bom, Hare Krishna. Chegou, até.